mas tem um sol para cada pessoa aqui nessa cidade hoje. Nós estamos no Pesque Pague Piraí. Piraí é uma região da cidade de Joinville mais rural, assim, né? Fica a estrada Piraí, ela fica no bairro Vila Nova, aqui na cidade. Esse bairro, ele é bem grande, é um dos maiores bairros, assim, que a gente tem. A gente até brinca, né, que o bairro Vila Nova é quase uma cidade, existe quase uma cidade no bairro, porque ele tem tudo aqui, justamente porque ele é bem distante do centro. Onde a gente está aqui é praticamente no final da rua 15 de novembro, que é uma das ruas mais longas da cidade, e ela vem até esse pedaço onde a gente está aqui agora, nesse sítio. Aqui no Piraí tem uma cachoeira, que é possível chegar até lá, tem muitas quedas d'água, dá pra ir tomar banho nos rios, tem muitos rios, você passa por bastante pedaços do rio, e o pessoal vem muito no verão tomar banho, porque Joinville, ela fica entre a serra, que é onde a gente está aqui agora, a gente consegue ver a serra de um lado, entre a serra e o mar. Então pra gente é muito fácil ir para as cachoeiras, quanto é tão fácil ir pro mar, né, para as praias. E é o que eu gosto mais da cidade, porque a gente está muito perto de ambos os lados, assim. E aí essa região aqui é uma região mais rural. O Pesque Pague aqui do Piraí funciona assim. Você pode tanto vir só no restaurante, que é esse que está aqui atrás de mim. Na verdade, eles têm dois ambientes já, porque tem muita gente. Hoje, especificamente, tem muita gente, porque tem muita coisa fechada na cidade, por, né, ser início de ano. Hoje é dia 2 de janeiro. Então, acho que todo mundo resolveu vir pra cá, quem tava na cidade, quem não tá nas praias. E aí, ele funciona assim, você pode ir só no restaurante e pedir ali as porções, né, as doses do cardápio deles. Quanto você pode vir aqui e pescar o seu peixe, você paga também pra ter direito à varinha, às iscas, né. Você vem aqui, pesca o peixe aqui no tanque, é peixe de água doce, obviamente, é a tilápia aqui. Depois, se você quiser levar o peixe para casa, você pode levar, só pesar e levar. Quanto você pode pesar, pedir para eles limparem e já levar o peixe limpo também. A última vez que a gente veio aqui, antes de a gente ir para Portugal, nós levamos o peixe que a gente pescou. Veio eu, a minha tia, a mãe, o André, a gente pescou os peixes, pedimos para limpar, a gente já levou limpinho. Chegamos em casa, a gente fez ceviche e fez sashimi de tilápia, né? Era muito bom, porque o peixe fresquinho, né? Super fresco, então o sashimi ele fica no ponto perfeito. E a tilápia é um peixe de carne bem branca, assim, bem branquinha, e ele é muito saborosa. Essa parte aqui toda é do Pesque Pague. Lá atrás eles têm outros tanques, mas acho que é onde eles criam os peixes. Quando fica grande, vem pra cá, para as pessoas pescarem. Ele pode pescar aqui e depois levar ali no cantinho pra limpar e levar pra casa o peixe, pesar e pagar, claro, né? E essa parte aqui é a parte do restaurante, a gente tá aqui nessa mesa. O que você veio fazer no Pesque Pague? Pescar peixe limpar. Vai pegar o peixe lá embaixo. Vai pescar? Uhum. Vai. Peixinho aqui, tilápia, peixe de rio, pirão, arroz, feijão, salada, aipim frito com bacon, ali mais peixe, salada de palmito e pepino, sempre tem, né? Também tem uma parte ali onde eles cercam e tem os peixes que eles pegam com uma rede ali mesmo. Para que o pessoal que quer o peixe fresco, mas não quer ficar aqui pescando, então já eles já deixam uma parte ali mais reservada, assim. O que eu amo na minha cidade é que ela tem muito verde, mas muito verde, entendeu? Porque olha aqui atrás de mim isso aqui. Não tem um prédio aqui nessa região e eu acho isso maravilhoso, assim, eu gosto mais disso aqui. Eu sou suspeita pra falar, porque eu nasci aqui em Joinville, eu me criei aqui em Joinville, eu nunca tinha saído daqui antes de ir pra Portugal, então eu gosto mais da minha cidade.
A minha mãe é peixeira. A gente chama assim quem vem de terras... quem vem do litoral. E a mãe é de São Francisco do Sul, a terceira cidade, se não me engano, mais antiga do país, do Brasil. E lá, São Francisco do Sul é uma ilha, né? Que fica aqui do lado de Joinville também, muito perto pra gente. E aí a mãe ama frutos do mar, e eu também. Como eu não como carne vermelha, nem carne de porco, então frutos do mar pra mim tá no topo da linha, assim. E muito vem dela. E a gente tá devendo um caldo de peixe, né? A gente precisa fazer um caldo de peixe e gravar aqui, porque o caldo de peixe, feito um pirão, ó, fica fantástico, né, mãe? E eu amo peixe. A mãe ama peixe. Aqui fica a parte, ó, que eles ficam aqui reservados pra quem não quer pescar. Joinville tem muitas empresas, indústrias de tubos e conexões, e eu vou passar na frente de uma das que são uma das maiores e que eu já trabalhei também, já fiz um projeto de TI ali dentro, e eu vou mostrar para vocês, que é a Tigre. É uma empresa bem conhecida no país todo, né? Mas fica aqui. Na verdade, aqui na frente, a gente vai passar na frente do prédio onde fica a administração. Foi onde eu trabalhei, que eu fiz o projeto de TI aí dentro para eles. Passando pelo cemitério municipal. E aqui a parte do cemitério vertical já. Uma escola bilíngue aqui, que é o Batalhão, que é a maternidade Darcy Vargas, é uma maternidade pública. E ela é referência no estado, essa maternidade aqui. Eu nasci ali, né, mãe? Nasceu, filha. O Beno nasceu ali, mas eles têm um banco de leite que é referência, assim, também, né? E quando eu tive dificuldades, assim, pra amamentar o Bernardo, então quando eu precisei de ajuda, eu vim até ali, eles fazem por agendamento, e elas te atendem e te dão todo o suporte necessário, funciona bem. Eu e o André fomos despachados, deixaram a gente aqui porque a gente vai no supermercado para fazer as compras para levar para a praia, porque a gente vai para a praia amanhã e vai ficar uma semana lá. Vou mostrar tudo para vocês também. Só tô antes de entrar no mercado, eu vou mostrar aqui uma coisa para vocês. O Santuário Sagrado Coração de Jesus é considerado um santuário já agora. Antes era só uma igreja, mas agora já é santuário. Ele é muito bonito por dentro. Depois, se estiver aberto, se eu conseguir ir até ali. Mas se não, eu volto um outro dia para vir na missa aqui e mostro para vocês por dentro. Hoje a gente vai no supermercado Giás, que é esse daqui. A gente vai aqui no Giás fazer as compras para a praia. As carnes já compraram, né? No talho. Agora aqui a gente vai comprar só o que tá faltando mesmo. Dá oi, chá. Oi. Mamão 3,89 o quilo. Lá é 3 e pouco o quilo, o euro. Aí aqui é muito mais barato mamão. Esse chips aqui, esse ovinhos, é coberto, tem uma cobertura aqui de fécula de mandioca, mas ele é amendoim por dentro, é da Elma Chips. Mas não tem em Portugal desse daqui, tem Elma Chips lá, né, tem as outras variedades, mas não tem esse. E eu amo esse daqui. Isso aqui vai voltar na minha mala com toda a certeza do mundo. Tá R$2,68 esse pacotinho aqui. Tem um grandão aqui, ó, o grandão tá R$11,68. E tem essa novidade aqui, ó, com pimenta. Esse aqui eu ainda não experimentei, porque não tinha quando eu morava aqui. Que tem o Casal Garcia, R$68,90, rosé, ó, o vinho verde. Outra coisa que tem muito aqui no Natal é panetone, uma coisa que come demais. Esse aqui é as opções zero, açúcar, a Tenda Garoto, a da Nestlé sempre faz os panetones com os sabores dos chocolates. O Talento também é de chocolate. E aí tem uma versão nova aqui que eu ainda não tinha visto, panetone salgado, feito com queijo parmesão. Nesse vídeo a gente encerra por aqui. A gente tá aqui terminando de guardar tudo e fazer as malas de volta, porque amanhã a gente vai pra praia.
Vamos ficar de segunda a sexta-feira numa praia lindíssima, maravilhosa, que é Governador Celso Ramos, aqui em Santa Catarina. Vou mostrar o máximo de tudo pra vocês. E agora a gente vai dormir, né, Bê? Porque de manhã bem cedo o vovô vai estar aqui pra buscar a gente. O vovô vai levar a gente pra praia. Tchau, um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.